Et t'en rêves. Attends, attends. On a été absent, j'arrive, c'était... Daif, já confirmaste? Está toda a gente no Tzag? Já. É isso mesmo. Está tudo no Tzag. Ah, entretanto passa o link aí da stream. Já, já fugi. Tá com. Bem, vamos começar o round de knife aqui com os Venom a conseguirem já dois frags, shutdown a responder, agora dá 4 para 2, 3 para 2 e vai sim, mano. O shutdown a recuperar rapidamente e está 2 para 1. Eles têm aqui um minério. Ah, já. E parece que vamos jogar a Crossfire. Estava a dizer o...
E estamos à espera que os chatões, desculpem, neste caso de Ortez. E vamos dar início ao round de knife para escolher o side neste mapa. O Ortez E Ortez aí com os porcos, PB Kick. E aí vamos dar fast restart por causa do Ortez. Falando de expectativas, achas? Eu por acaso acho que o Chatão não ganha este mapa. Mas não sei, não sei. Os Venom também parecem tão fortes. Pois, os Venom também é uma equipa recente, por aqui. Ficaram agora uma nova. Perdão, que já jogam juntos há algum tempo. E vamos retomar o Knife Round. Queres seguir alguém especial? Isso? Queres seguir alguém especial? Ir aqui com o mal. Veja fora do. Deus. Não é conseguir. Isto é tão escolher como era esperado o ataque, o side mais fácil deste mapa. E vou seguir agora a caixa que está a spamar o café, ver se passa alguém a B. Já temos mal. Vai se encontrar com hortas, dá. E cá acho que havia um jogador no café, mas a falhar o shot. E todos os jogadores a jogar com muita calma. Todos um salvado dos outros, mas sem se verem. E o mal a mandar a flash no momento errado. E era a que saltar por cima dele e matá-lo. E trama agora com uma grande nade no B. E a reduzir a situação de 4x2, 2x2. Muito bem, trauma aqui a spotar um jogador no buraco. E um pão, um pão, 1x2. Basta que está aqui. Plant. Exatamente, Casca a fazer o full plant. Trauma aqui no buraco. E acho que Casca vai morrer. Não. A trauma não devia ter rushado. Agora é 1x1. E aí vai se encontrar. Fica a sair. E muito bem jogado por Casca. A seguir o scope da equipa adversária, que é o trauma.
Mas Tramal morreu para casca. E mal já está aqui a rushar o B, spota um jogador, mas dá a suposição e agora vai ser complicado. Já tem lá dois jogadores à busca. E altera péssima para sacar da nade. Em questão de time. Sozinho no B, com uma... Opa, desculpa. Estágio no B, com... Hoje é morto por... E mal a ficar totalmente flashado no meio da rua, mas consegue uma frag de nade no Iraq, que estava no spawn, se não me engano. Acho que já está só. Espera aí, siga só um bocadinho. Dá-me um minuto. Boas. Dá-me só um minuto, siga, espera aí. Está bem. Ó, Supreme, entra aí neste TS. Que eu depois te falo, está o siga connosco. Força, assim que podes começar ou ainda não tens IP do servidor? Não. Não, peraí, deixa eu. Só aqui da passe do. Aí, tem. Hoje, pessoal, antes de mais. Para quem chegou agora, isto é um match para a Belief Cup. Comigo está o Supreme e o Sick, que acabou de chegar. E está neste momento 1 para 2 para os Venom, que estão a ganhar em Crossfire e a defender. Estou e neste momento temos skills sozinho por parte da equipa de Shutdown contra Trauma e Asti. 30 segundos. Olha, estou à espera do IP passo. Está aí, não tem esse puto. Ah puto, não tem esse nada, Zé. Espera aí, eu mando. Ai. Vem cá ver. Olha, mandei para o TS, desculpa aí puto. Prontos.
É, vou agora seguir aqui com o Rusher dos Venom. Ver o que é que ele faz. Ele que está aí para os jardins do A. Faz-se um Essa de jogador matar dos. na nova. Faz-se um jogador do Shutdown e. Está agora a rushar para o buraco. Jogador por cima dele, acho. Exatamente, já se percebeu que tinha um jogador no quarto. E agora temos 4 para 2. Os jogadores chatão já sabem onde está o último jogador, que acho que está no CS. Isto parece que vai ser o 4-1. 4-1 para os Venom. Acho que ela ia falhar o tempo. Calma aí. Força, Sica, esta ronda é tua. Tá. Ora, bom, pessoal, daqui fala Sica. Vamos aqui já seguir com o Iriak. Acabou por morrer para Tron. Jogo. Convidado agora à última hora. Tron vai matar o segundo jogador. Acho que estava a dizer, fui convidado para fazer este shotcast. Fala assim, aceitei com toda a honra um shotcast aqui entre o Showdown, com quem eu tive pessoalmente agora na última XGL, boa rapaziada, boa malta, e os velhos conhecidos Venom, com Malo, Trauma, Wiz da King, Asti e PZH, FPS pelos vistos. Então são 3 para 1 a favor dos Venom e a ganharem e a fazerem o 5-1. Aí está. Vamos a saírem do gozo. E vamos lá então fazer um shotcast como deve ser. Vamos já aqui seguir o Malo, que deve apostar aqui num rush para dentro da B, que vai já morrer para a nade do Iriak. Boa nade anti-rush aqui do Iriak. Opening frag é Malo. Entretanto, acho que também é tentar spamar um meio da boa. Situação favorável 4 para 3 a favor do shutdown. Para fugir. Olha, o Arctic está a dizer que eu não estou a comentar. Não estás a comentar, estás a dizer mesmo. Não, estás sim. Isso está com delay, isso está com delay, é capaz do gajo estar a dizer que não estás a comentar há bocado, mas agora estás, certeza. Já estou? Ah, estás. Desculpa aqui pelos estes comentários. Não te preocupes. Estamos aqui a tentar fazer um. Olha, não sei o que dizer, pronto. Pronto, essa é estresse. Situação 2 para 1 a favor dos Venom, que repuseram uma situação 5 para 4 e 3 para. E 4 para 3 em vantagem deles, agora mataram. Iriak. Eria? O que é que tu digas, Iriak, acho? Iriak. Iriak. Hã? Pronto. Aí está, assim, e aí está, 6-1. E Trauma está fortíssimo. E Trauma está, Trauma, vou já seguir o Trauma, porque o Trauma está, de facto. Se não me engano, nesta ronda foi 3 frags. Scoreboard, ó, pessoal. Só também assim para. Pois aí está, Trauma está a chitar, claramente, Trauma a chitar. Trauma vai a lunch, faz favor. São 12-3. Está a Trauma agora aqui a visualizar o João Primeiro e tentar fazer o furo para debaixo do ar. Entretanto, Iriak outra vez com o opening frag em Malo. Iriak sempre a matar o primeiro jogador. Entretanto, Casca finalmente em Trauma. E agora isto vai ser um round claramente para os Showdown, visto que Trauma morreu. E aí está, 5 para 2 a favor dos Shutdown, que agora tem toda a obrigação em ganhar o round e a diminuir a vantagem. Ah, aí está, tem kill do Casca. Luiz mata um na bomba. Isto foi falta de comunicação. De repente equilibra muito mais as coisas. E aí está, o Wiz com o segundo kill. Isto é a falta kill de comunicação quando o Casca olha para o hotel e tem lá os jogadores da equipa dele. Apareceu-me ser ali falta da tática. Comunicação ali, não sei se passou algum problema em termos de TeamSpeak. Passa. Entretanto, bom tiro de Casca. Ali um pequeno pique a mais do King. Bem, a bomba está plano também, já sabem onde está o jogador que está no café. Entretanto, Casca aventura-se ali um pouco. Exatamente, aí está. Aventura-se ali um pouco e eu acho que agora o. Quem é que é este? HD? Headshot. O Headshot está ali numa posição um pouco. Estável, mas a parte dele foi.
PZH não deve fazer onde e faz 6-2 a favor dos Venom, que diz são uma equipa com individualidades um pouco ao shutdown, podem estar de certa e determinada forma em vantagem nesta match. Mas o shutdown a fazer agora aqui um round e pode ser um round importante para a sua para ver a volta do resultado. Esse será um resultado que se procuram ter a favor da Cup, Night Cup, patrocinada pelos, não sei, é falta de comunicação ainda aqui deste TeamSpeak. São 3-3 agora com skills e aí Malo, aí está Malo da seleção portuguesa da SL, Specops PT, a matar o Gasca de faca e a justificar a chamada à seleção por parte do Ar. Pique, esta chinada. Com uma chinada no Rabiosca. Nada no Rabiosca. Malo aqui muito forte também a sua Deagle, parece que tem script. Não tem, aquilo é tudo dedo, pessoal, é tudo dedo. Entretanto, situação 2-2 a favor do empate. Situação 2-1 com Iriak a matar Malo. Malo ali a levar a pior. Entretanto, sai a Simon Palhaneide. Explosives planted. Olha a Smoke e a Nate também, mas a situação foi reposta por Iarak. Espetáculo. Iarak. Shutdown a fazer o 6-3 e está, shutdown. Mais de uma vez aqui a justificar o segundo round consecutivo, a ganharem aqui uma injeção de moral que pode ser interessante. Entretanto, o Venom Trauma já começa com aquela skill habitual dele. Aquela kill habitual, entretanto, headshot repõe a situação. Piz não deixa, faz exit. Faz o... Não, aliás, Piz não deixa mesmo, porque mata o isso, que é da própria time dele. É um favorável 4-3 a favor do shutdown, que parece-me que vai ser mais um... Vai para os 3 jogadores ali por volta do zero, e não há. Mas já vão matar no B, está ali um bocado forever alone. Não sei o que é que se está a passar ali no... deste pessoal do shutdown. Agora lá no B, mas mesmo ali o Ortez já ganhou uma posição avançada em cima do A, pode fazer estragos. Já sabem onde está um jogador, já sabem onde está um jogador, pode fazer muitos estragos agora. Ai, e o Ortez não viu ali nas ruínas. E aí está, os 60 FPS mata o Ortez. Como é que é possível matar com 60 FPS? É a pergunta que fica no ar. Entretanto, Malo mata a skill, Skrillex, quase. Situação 3-1. Será que o Casca vai fazer o clutch 3-1? Já não tem muito tempo, apanha a bomba. Vai tentar fazer um fake smoke para matar um homem que está na passagem, que ele sabe que está na passagem. E já ouviu? Não ouviu? Oh my fucking god. Entretanto, mata um jogador que está no café. Não, pois não. Aqui um bocado falta de aim por Casca. Podia ter feito um pouco melhor. Exato, e é o 3-7 para os Venom. Exatamente. Ui, que tiro! Minha Nossa Senhora de Fátima de Casca em trauma. E Ortez a matar o Luiz. Xixi cocó. Não sabia que ele agora se chamava assim, mas pronto, ficamos já a saber um update aí para a comunidade portuguesa. E uma ronda rapidíssima ia ser Team Ace por parte do Chatão. Sim, eu tenho Headshooter. Headshooter. Ah, já sabemos então mais um update aqui para o stream. Ui, que tiro. Não. Este casca ligou a skill ou ligou os cheats. Não sei, mas está a jogar com caraças agora. Ligou uma das duas coisas. Penso que foi a skill, porque visto que tu. E acaba mesmo por ver o sniper dos Venom. E acaba mesmo por falhar ali um tiro, que era precioso, mas entretanto. Aí está! Ai, minha Nossa Senhora! Era um tiro muito, muito importante agora matar aquele homem ali no zero, porque fica ali uma situação um bocado atrapalhada, visto que a bomba está no B e tem que ser plantada no B. O Casca, vamos seguir aqui o Casca a ver. Ui! See you later, bro! Casca ali a fazer o. Um furo impressionante. É, lá está.
Se fosse num pub eu diria mesmo está a chitar. Está a chitar ou então está no TS com alguém. Mas não, neste caso foi mesmo aquele wallbang criminoso. Foi um wallbang criminoso em Wiz. Vamos ver o que é que vai acontecer. Casca está entusiasmadíssimo com este kill. Faz ali o fake. Pouca sorte agora ali do... Pouca sorte ali do... E aí está. Pouca sorte ali agora do Casca, visto que mandou a nade um pouco mais tarde. E aí está, 8-4 a favor dos Venom em crossfire aqui para a cup. Para a cup. Para quem? Believe. Para a cup dos Believe. Night Cup PT, cup dos Believe. Estamos aqui com o streamer PT.eu Unknown. Que ao mesmo tempo, hoje também fala, o Anon hoje também fala. Também hoje também fala, exatamente. Anda por aí no TS, não sei se já disse alguma coisa. Boa noite, Supreme. Já, já, boa noite. Ah, boa noite. Supreme, então Supreme está já boa noite ao pessoal. E sou eu, o second Team PT, SIC dos Kicking Drops Online. Vamos então ver o que é que se passa. Não sei se o Yarak... Não sei se o Yarak está ali com problemas de ping, e aqui... ou se ele apenas foi ao Windows. Não sei o que é que se passa. Pode ser tático. Deve ser tático, deve ser psicológico este ping. E aqui o Malu até a dizer que até eu tenho melhor ping do que ele. É verdade, é verdade. O Malu está no estrangeiro. O Malu está no estrangeiro. É jogador EU. É jogador EU. Lá está, mais uma vez. Mais uma vez. Então, ainda agora estava a voar com isto no ar. Não, iria cair o mesmo. Vamos ver então o que é que se vai passar na equipa do Shutdown, a ver se ele chega a tempo, a ver se não chega a tempo. Incógnita, entretanto também vou ao meu Facebook, só para ver assim se está tudo bem. E ver então o que é que se passa. Algumas mensagens aqui pendentes. Ai, não. Também de anunciar, pessoal, já estou de volta. Também de anunciar desde já e agradecer à Climax Scott Series, aqui um excelente trabalho da Climax Crew, sempre disponível para fazer streams, organizações de LANs, de eventos, tanto offline como online, mas principalmente offline, e agora na Students LAN Party Climax em grande, fazer todo o stream do evento, fotos e vídeos já disponíveis no canal do YouTube da Climax TV. E no Facebook da Climax Scott Series, todas as fotos e vídeos disponíveis. Um agradecimento também a todos os sponsors da Climax, Spire e companhia, pela aposta forte na comunidade PT. E pessoal, é de ficar atentos que a Climax tem muitas novidades para vocês agora ao longo destas férias de verão. Quem sabe um eventozinho, uma landezinha com prémios bastante bons, quem sabe, é ficarem atentos, pessoal. Entretanto, também de realçar a LAN vai haver, e na qual vai haver equipas portuguesas a participar, não sei se é uma, se é duas, se é três, a LAN em Espanha, em Granada, La Vega LAN Party. De realçar a presença de equipas portuguesas, sejam elas quais forem, na La Vega LAN Party, a tentar justificar então o skill da comunidade PT e tentar levar a melhor neste que vai ser provavelmente o maior evento espanhol de Call of Duty 4 este ano. As equipas participantes de Portugal a quererem provar que são a melhor equipa na zona ibérica. Já o provaram, são a melhor equipa em Portugal quando ganharam ao Jovem Game na XGL, e agora espero que todas as equipas portuguesas
vão participar no torneio da La Vega LAN Party consigam também justificar a presença em Granada, capital da noite, Espanha, juntamente com Barcelona, pelo que ouvi dizer, pelas informações que tive. Vamos ver o que é que acontece. Vai ser um bom evento, pessoal. Estejam atentos, todos os streams, etc. e afins vão ser feitos pela própria organização da La Vega LAN Party. Toda a informação da La Vega LAN Party também está disponível não só nos Tech9, como também na Call of Duty PT. E na Climax em breve também, tenho a certeza que os admins da Climax também vão disponibilizar essa informação, visto que há equipas portuguesas a participarem no evento. Por isso, pessoal, estejam atentos. Vamos ver se a Climax também irá estar presente no evento, que é bem provável. Entretanto, não sei o que é que se passa aqui com o nosso match. Já aí vem o quinto jogador. Não me parece ser o mesmo. E aí está. Mixer? Mixer? Estás a mixar? Não. Afinal não. É config. É config. É config. É config. Vamos ver então como é que isto vai continuar. 8-4 a favor dos Venom. Mais uma vez a relembrar. Isto é uma Night Cup patrocinada pela Team Believe. Com várias equipas inscritas, várias equipas PTs. A comunidade PT não está tão morta afinal. Visto que até temos uma boa quantidade de equipas inscritas para um torneio à sexta-feira, o que é impressionante. E para um torneio que é uma Night Cup sem qualquer prémio. Exatamente, visto que também não tem qualquer tipo de remuneração. Vamos então continuar aqui. Vamos seguir aqui o Ixixi Cocó. Ver o que é que ele vai fazer. Quem é que é o Ixixi Cocó? O Iz. É já. Ele tem nome. Vamos ver o que é que ele vai fazer ali com a SMG. Pois não faz nada. Pois não faz nada. Então vamos já seguir aqui o próximo. Skrillex. Ah não, skills do shutdown. Ali a tentar ganhar o A em baixo. A ficar ali numa posição vantajosa no A em baixo. Vantajosa para agora furar. E quem sabe fazer aquilo. Não, mas fica tagado. Situação 4-3 a favor dos Venom e já com a bomba plantada. Pode ser um round importantíssimo para a vitória dos... E aí está, a bomba foi plantada em cima. Que falta de sorte. O Skrillex estava a furar por baixo. Vamos ver... E a mim parece-me que os chatão estão a jogar muito parados. Já então, só faltam então, 20 segundos e continuam então, cá muito atrás. Sim. Eu penso que... Aí está o Skrillex agora. O Skrillex faz agora... a primeira kill e trauma faz que trauma não trauma trauma está em grande. Vamos seguir o trauma porque o trauma está pronto para mais um round, parece-me. Vamos ver assim, vai ali, ele vai agora dar um pico no quarto em cima. Boa atitude do trauma. Ah, e agora falhou o tiro por pouco, foi mesmo por pouco. Tenta agora ali fazer um smoke shot. E aí está, grande trauma. E o segundo? E trauma outra vez. Trauma goes absolutely massive here for Team Venom. Está on fire. Não tenho palavras que expliquem o skill do trauma nesta war. Minha Nossa Senhora de Fátima. Vamos seguir aqui alguém que eu ainda não segui para já. Vamos ver os 60 FPS. Ver como é que ele se comporta com apenas 60 FPS. Aí, Neida Geek. Desde aquelas que não sai de casa, não acontece nada, vamos ver o que é que ela vai fazer. Aí está, falta de sorte ali no spam no meio da rua. Entretanto, shutdown, headshooter e a Iraq e Casca já matam. Está 10-4 a favor dos Venom, mas os shutdown devem fazer esta ronda e vão fazer, só se aqui o 60 FPS fizer o clutch da vida dele. Penso que... está mais perto, não, mas não, acaba por não acontecer. Com o Ortega a matar 10-5 a favor dos Venom, ainda assim uma vantagem bastante significativa. Exatamente, com os Venom a 3 rondas da vitória. É. Isto os Venom vão provavelmente passar para quê? Para as meias finais? Para os quartos? Eu acho que é para os quartos de final, porque os quartos. Isto não havia equipas suficientes para fazer tudo oitavos, então umas equipas passaram e outras equipas ficaram a jogar. Ah, pronto, então esta informação. Aí está, Malo mata os primeiros dois de Neida e de
Grande recuperação agora do shutdown, a matarem dois jogadores quando estavam numa situação 5-3 em desvantagem, agora a fazerem a situação 3-3. Vamos ver o que é que acontece. Casca falha ali o tiro no bomb side. Está a fazer ali um random smoke shot a ver se acerta em alguém. O Skrillex está todo a sorvoy. E a bomba a ser plantada novamente em cima. Foi em cima? Foi em cima. Impressionante esta tática dos Venom. É de realçar. Mas mesmo assim, situação 5-3. 5-3 não. 3-2 a favor dos shutdown. E eles agora têm que ser rápidos porque já sabem onde está o trauma. Vamos ver o que é que o Casca vai fazer. O Casca vai provavelmente morrer ali, estar ali a dar um pico a mais. Não, o Casca consegue o kill. Minha Nossa Senhora Fátima, que round! Será que ele está no spawn? Grande round de shutdown. Round shutdown. Não tenho palavras para explicar esta skill. Agora sim, jogaram bem. Skill do shutdown agora nesta situação, 4-3 em desvantagem e com a bomba. Exato. Há bocado dissemos que estavam a demorar muito tempo, agora foi o timing perfeito. É, foi rápido agora. Agora foi rápido. Quiz, entretanto, mata o Skrillex e Trauma mata a Casca. Ed Shooter mata Malo na Revenge Frag e pode ser o Yara que faça uma kill ali em Trauma, que faz e ganha completamente a B. Mas mesmo assim já está sozinho, está muito desequilibrado. Já está ali no meio da rua também um Wiz que mata 11-6. Era importante os shutdown fazerem este round. Vamos seguir aqui, vamos seguir o Skrillex para ver o que a galera vai fazer. O Skills, que este dizemos, é sem stress. Skills ou Skrillex? Skrillex? Cuidado! Eu curto o Skrillex, por acaso. Isso é só um elogio para o rapaz. Exatamente. Ah, em baixo, entretanto, morto por Orex, que era malo. Já estava ali a puxar lá em baixo. Iriak, aí está. Iriak a pedir ao Arctic para ser convocado para a seleção. Iriak, claramente, a dizer... Convoca-me, se faz favor, ali com um chino e matar o trauma. Casca em... Wiz, e é apenas shutdown, não teria acordado demasiado tarde, penso eu, para esta hora, porque conseguem fazer rounds bastante bons, bastante confiantes. Iria ali agora a demonstrar isso mesmo com o Chino e com o Pilock de seguida, nem sei se chegou a ser mais 10, a demonstrarem de facto que há skill, que a skill existe, mas já não conseguirem justificar depois outros tantos rounds que deviam ser mais fáceis. Entretanto, o Ed Shooter mata o Asti ali de uma spam pela parede. Bom tiro. Vamos já seguir aqui Casca a ver se ele consegue fazer aquilo ali na passagem. Trauma, grande fúria este Trauma. Epá, este Trauma está com um smoke shot. Situação 4-1 a favor dos Venom e pode ser o match point para os Venom. E é mesmo match point agora para os Venom. Vamos lá. Estão cada vez mais perto da quartos de final. Vamos então ver o que é que acontece nesta situação importantíssima. Round importantíssimo. Entretanto, o Ed Shooter mata o Wiz e Trauma. Mais uma vez Trauma. Vamos mostrar só no instante o scoreboard ao pessoal. 25-10 do Trauma. LOL, a dropa a 30 o Trauma neste mapa. Fantástico. O Trauma a levar a equipa literalmente às costas. Se não fosse o Trauma, tenho a certeza absoluta que este mapa seria bem mais equilibrado. E agora, bom round em geral do shutdown, a matarem ali 3 de surpresa. Está o shutdown a justificarem. Grande Deagle agora, bro, agora de mal. Boa Deagle agora, boa Deagle. E o shutdown a mostrar que ainda estão em jogo. Sim, penso que o shutdown aqui mais uma vez a justificarem que fazem bons rounds, têm muita skill. Podiam ter feito um resultado melhor, se calhar eles próprios no DS vão dizer isso, têm confiança disso, estão confiantes disso. Mas vamos ver, ainda não acabou, 2-8. Já vi
Vamos daqui já seguir o Iriac, vamos já seguir o Iriac, peço já para seguir o Iriac dentro da B. Que vai já matar aqui o primeiro que não viu, tenho a certeza. Aí está a primeira kill do Iriac. Bem jogado o Iriac agora. E Arak, peço desculpa. Estava numa posição, mas decido recuar porque esta ronda é super importante. Sim. Esta ronda e todas as próximas, porque não se podem dar a luz perder uma única ronda. Tenho a certeza absoluta que... Tenho a certeza... Eles... O Iarak sabe que estão dois jogadores dentro da B. Sabe exatamente isso, apercebeu-se disso. O Trauma também está todo a soar, boy. Estão dois jogadores dentro da B e um no zero. Nem dentro da B. Nem dentro da B do Ortez, que mata o Trauma e agora mata Piso. Agora falta saber se essa nade foi uma nade skill ou foi uma grande borrada. Yeah, falta saber se foi aquela random ou se foi mesmo tactical bro. Fica a nade, pronto, para verem mais tarde no stream. Exato, e agora temos a Asti completamente sozinho outra vez na situação de 1-4. Sim, a Asti já mais que habituada a estas situações e eu não sei não, mas 12-9 à partida. Já se pergunta se há loser brackets. Já se pergunta se há loser brackets. Porque os chatão não estão muito confiantes, mas deviam estar porque estão a fazer dois rounds de seguida e ainda não acabou, claro. Se conseguirem, eu penso que os chatão, se conseguirem matar um jogador logo no início, principalmente um dos dois Spec Ops. Ali o Luiz já a dizer GG, tem confiança que vai ganhar este round. O Trauma justifica isso mesmo. Isso também. Vamos ver o que é que acontece. Malo está ali no meio da rua. Uma situação um pouco não comum. E aí está, um bom rush ali. Vamos ver o que acontece com a bomba planted. O Malo ali a ganhar uma posição muito, muito vantajosa no café. E aí está, situação 3 spawn com o head shooter que está no spawn como last man standing. Vamos ver o que é que o Jutter vai fazer naquela situação um pouco... Mesmo assim, a conseguir matar dois jogadores e agora o último está ali na passagem. Isto agora é só jogar com o tempo. É só jogar com o tempo e aí está. E é GG. Sem os GGs, Venom ganha 1 a hora. Eles 9. Bastante equilibrado. Exatamente, e Venom passam para os quartos de final. Venom passam para os quartos de final, é verdade. Venom passam para os quartos de final. Sei que vais comentar mais um jogo ou como é que é? Não campeão, eu não vou comentar, gostava muito, mas vou sair com o pessoal para um café e tal. Bem. Já foi uma honra poder ter estado esta noite aqui com vocês. Pessoal, um abraço também da Galáxia. Tudo de bom para vocês e para os vossos. E a malta vê-se por aí, online, offline. Um grande abraço, SIC. SIC, um abraço. Ah, um abraço, fica bem. E eu peço aos nossos viewers que não saiam daí, porque entretanto vou-me streamar mais uns guinhos da Cup. Eu vou só dar. Vou só desligar a stream e voltar a ligar para depois ir tudo direitinho para o YouTube. Por isso, daqui a um minuto, vemos-nos outra vez.